Atenção. Oi, dada a partida para o terceiro páreo, partida boa, lá para fora minha Sofia toma a ponta, a Maria Punga corre em segundo e avança por dentro, Augustine, próximo em terceiro, Jurong em quarto, trem do Brooklyn quinto, em sexto lá para fora Goya Sonata, em sétimo Lagast, onde as competidores vão para o final da reta oposta dessa grande curva e Maria Punga vai tomando a ponta, vai levando cabeça e pescoço de vantagem, um corpo inteiro lá para fora minha Sofia corre em segundo, Augustine, parece em terceiro, Jurong em quarto, lá para fora Goya Sonata tomou a quarta, tomou a terceira, avança por fora, tenta segundo. Segunda, trem do Brooklyn corre em sexto, Lagash em sétimo, onde as sete competidores vão passando da primeira para a segunda metade da grande curva, juntinho a cerca interna, Maria Punga tem cabeça e pescoço de vantagem para minha Sofia em segundo, lá para o Faragoia Sonata tomou a terceira, Jurong em quarto. Em quinto, Augustine, em sexto, Lagasse. Último corre tem do Brooklyn. Ao contornarem a curva de chegada, contornam a curva de chegada e entram pela reta final em frente às tribunas gerais. Maria Punga por dentro e minha Sofia por fora brigam pela primeira. Minha Sofia por fora tomou a ponta, livrou cabeça e pescoço. Maria Punga em segundo, Augustine mais próximo. Em terceiro, cabra fora, Jurong em quarto. Em quinto, mais aberto, vai aparecendo Lagasse. Tomou a quarta e luta pela terceira. Tribunas sociais lá por dentro, minha Sofia, ponteira, Augustine. Tomou a segunda e tenta avançar. Cá por fora, Jurong em terceiro, Lagasse em quarto. Fora na ponta, minha Sofia. Tem dois e três, cobre vantagem, Augustine em segundo, cá pro fora, Lagasse tomou a terceira, Jurong em quarto, próximo ao totalizador, na ponta, minha Sofia, tiroga dali, 2 e 3, Augustine em segundo, Lagasse em terceiro, minha Sofia, Augustine, cruzam a faixa final, primeiro para minha Sofia, segundo para Augustine, depois Lagasse, Jurong, trem do Brooklyn, Maria Punga e por último, Goya Sonata, o resultado do terceiro páreo, que acaba de ser disputado no hipódromo da Gávea, anunciamos a vitória para minha Sofia, 612.